magia do tênis entrou na minha vida, na verdade, de uma forma mais natural. Eu tinha 6 anos, estava na praia de férias e tinha quadra lá. Daí eu pedi para os meus pais que eu queria começar a fazer aula. Quando eu comecei a fazer aula, fiz 2 meses, e só que aí eu fui meio expulso ou tive que parar porque o professor só fazia brincadeira e eu queria jogar tênis de verdade, então acabei ficando uns meses parado depois, e aí retomei no outro ano, e aí não, depois disso não parei mais. O público faz diferença, sem sombra de dúvidas, deixa o jogo mais vivo, mais intenso, eles vibrando com a cada ponto, ou lamentando a cada bola errada, então acaba sendo bem mais motivante jogar com torcida. O momento da minha carreira que eu senti a mágica no ápice foi no Rio Open, sem sombra de dúvidas. Estava na quadra 1, um estádio grande, mas não o maior, e a quadra estava completamente lotada. Foi o jogo contra o número 1 do mundo na época, eu e o Orlando Luz. A gente acabou ganhando por 10-8 no Super Tie Break, então foi um momento de maior felicidade, eu acho, da minha vida, e satisfação por tudo que eu já treinei e eu acabei alcançando essa vitória especial nesse dia.